Aí, ó. Pescando aqui no pia. Aí, ó. Utilizando camarãozinho artificial. Aí, ó, filhotinho. Tô aqui sozinho no pier filmando. Camarão flex aí, ó. Tá ótimo. Vamos pra mais peixe aí, hein. Vamos dar liberdade pra ele, ó. Aí, ó, foi embora. Pescaria de pier. Olha, soltou, hein. Era bom. Mas tá bom, né, fazer o quê? Aí, ó. Pescaria no pier. Utilizando camarão artificial, ó. Olha o danadinho aí. Solta lá. Aí, peixe na linha. Aí, já foi embora. Saí. Aí, ó. Pega aqui na água aqui, Maria. Né? Pescaria no pier com o ligão aí, ó. Mostrando o resultado, ó. Vem no dia de Natal, ó. Aí, ó. É bem bonito, ó. Beleza. Aí, levinha legal, pescando no pier, ó, pier vazio, dia de Natal, funciona a eficiência aí do camarão artificial. Vamos pra mais um. Ó, o balinho aí, ó, pega aí daqui na água, aqui, balinho. Vamos embora. Vamos mais um, já fica filmando aí, ó, Maria. Ó. Já pega aqui, o tamanho que não. Só vim trabalhando, camarãozinho flex. Camarãozinho artificial, fazer ele pular e passar solto. Aí, tem diversão melhor que essa. Vendo Natal, se divertindo com a família. O balinho. Aí, ó. Camarãozinho. Aí, ó. Mais um camarãozinho artificial. Mais um, piscando no pia. Pega aqui, ó, mano. Uma aqui, ó. Aí. Liberdade pra ele. Sempre praticando a pesca esportiva. Aí, ó. Bateu um peva maior. Pega aqui. Aí, ó. Pegando peva, hein. Tá pegando? Aí, ó. Aí, ó, danado, ó. Pevinha legal, hein. Aí, ó. Aí, ó. Mais um robalinho. Felizmente os caras vão estragar o ponto ali, ó. Vai jogar pão, mas fazer o quê, né? Paciência. Vamos dar liberdade pra ele aí, ó. Ó, foi que nem bala. Aí, o que acontece? Tem que fazer vídeo pro pessoal ver que funciona, né? Senão... É o sexto. É?
verdade. Do lado, no rosto. E funciona, né? Aí, ó. Mais um camarãozinho. De verdade. Aí, ó. Vem embora. Aí, ó. Mais um. Um camarão morto, você acha que sai? Pode sair, mas é mais difícil, né? Aí, ó, camarãozinho flex mostrando muita ação aqui no pier. Uma bela opção aí, ó, pra quem não tem embarcação e quer se divertir na isca artificial, ó. Ali. Ali, vamos pra liberdade.